peça que foi escrita em 1967, estreada em 68, num período bastante tenso no Brasil. Tínhamos uma ditadura militar, o Guarnieri tinha uma situação muito difícil no país, como todos os artistas, né? Havia um grande favorecimento da música popular, os outros artistas eram praticamente aleijados de qualquer forma de representação. Os meios de divulgação da época eram muito precários e ele, mesmo tentando se estabelecer internacionalmente através de uma peça forte, que foi o quarto concerto para piano e orquestra, tinha uma certa dificuldade, né? Além do que, a discussão estética do Brasil no momento praticamente alijou o compositor fora de uma representatividade mais intelectualmente poderosa, né? Porque era um compositor mais tonal, mais retrógrado, então ele foi muito rechaçado pela dita vanguarda da época. E, na verdade, essa peça representa uma síntese dentro do Brasil de um compositor que reflete experiências da época que ainda eram mais recentes, o cromatismo e a escrita bartokiana, a pujança arquitetônica de Béla Bartók, que influencia muito diretamente o concerto, a maneira muito intensa de simetrias que ele aproxima-se muito do compositor Alban Berg e também da linguagem serial da dodecafônica que ele introduz no concerto, utilizando a sua própria maneira. E isso produz no concerto uma aspereza muito grande, os temas são bem angulosos, bem ásperos, típico da escritura serial, mas incorporado dentro da sua personalidade. Paralelamente a isso, o Guarnieri tem um tipo de linguagem de escrita harmônica muito intervalar, na qual o intervalo domina o discurso musical, o que é uma característica dentro do século XX de Debussy, de Béla Bartók, de Stravinsky, de Messiaen, Ligeti, Kurtág e vários outros compositores. Então a linguagem harmônica é muito exuberante, muito cromática, muito atonal, a orquestração escura, não há presença de violinos na orquestra, o que já deixa a obra bastante escura, a exploração do piano, o piano se torna um instrumento de percussão violento, mas também com vibrações e trilos, aproximando muito de uma linguagem mais de tantãs, de gongos. Então é um piano muito orquestral, escuro, e que tem também as suas partículas melódicas trocando em diálogo com a orquestra. A primeira parte tem sempre uma explosão lírica que se aproxima talvez da seresta, alguma coisa assim, mas já é uma rarefação, uma filtragem que ele realizou já bem distante da sua fonte original, né? A parte que eu diria que era mais próxima de um folclore seria o último movimento, que é uma espécie de um chorinho lancinante que vai se distorcendo num rodopio assim, meio fulminante, que acaba numa explosão orquestral, mas a construção intervalica do chorinho já não é modal, já não é tonal, ela é completamente atonal, cromática, né? Então ele queria isso também. Ele utiliza talvez a roupagem vernacular, mas com outro sentido, né? Bem mais modernizado. Então essas fórmulas folclóricas que ficam bem diluídas são muito dilaceradas dentro do panorama. Então aparece como um panorama da época mesmo, assim, né? Onde a violência está presente, a tensão está presente, e esse lado regional flutua no concerto assim, mas muito solidificado pela estrutura de construção do próprio concerto. E nesse concerto eu me senti muito, muito bem, porque a linguagem é mais moderna, e mais áspera, e mais provocativa, mas não diria revolucionária, porque formalmente o Guarnieri é muito clássico, né? Mas é mais corajosa, e eu gosto disso. Ele provoca a si e provoca um panorama, e se impõe como compositor.